E aí, galera, hoje eu estou com o Rafael, o Rafinha, o tamanho da criança, chatinho de criança. Hoje a gente vai fazer um treino de perna, né? Faz tempo não, treino perna? Treinei terça-feira. Terça-feira, então tá de boa então. E o Rafa, ele vai estar se preparando pro Paulista, estreante? Estreante, Paulista. O estreante o ano que vem. Aí a galera fala, puta, já? Pro ano que vem vai começar agora? Sim. Porque quanto mais cedo a gente começar, acho que mais próximo a gente fica pronto já. Muito bacon pra sair. É nada. Rafa aqui, meu, vocês vão ver daqui a pouco o tanto de título que essa criança já teve. Já tem, né, na verdade? Já teve, não? Tem. Então assim, vamos fazer um treino de perna. Vamos ver o que dá. Vai ser foda. Tô fudido. Até onde você puder, Rafa, vem já. Vem. Existe não, é a última essa. O cara, pega 2 de 5. 2 de 5. Vem, Rafa, vem. É a última, mano. É a última, não existe não. Ah, é, mano. Até o talo. Isso aí. Bom, cara. Vai até lá, se não aguentar, você deixa lá. Se você aguentar, volta, tá? Ain't me, try to look, but I can't
see. Can't stop right now cause I'm too far. And I can't keep going cause it's too hard. In the day, in the night, it's the same thing. On the field, on the block, it's the same game. On the real, if you stop, then there's no pain. But you can't feel pain, then there's no gain. Rearranging, you change it, it's all bad. And you try to maintain, but you fall back. And you crawl and you slip and you slide down. Wanna make it to the top, it'll start now. So I hold my soul and I die hard. All alone in the night, in the graveyard. Someday, one day, I'ma be free. And they won't try to kill me for being me. Hey, someday. Saímos de uma sequência meio matadora. Eu digo que eu tô morto. A cara também destruída. O Rafa, e aí Rafa, tá? Dá pra falar? Dá pra falar, só dele. E agora a gente vai pro agachamento, ó. Aí tem gente que vai falar, puta, agachamento, meu, por que você não fez de primeira? Porque eu não quis, simples. Tá bom? Valeu, acompanha aí. To the other end when we fell down. We could not believe we would lose it all. Now the dreams are gone and faith has drowned. Everything we lost and we never found. Everything would fall. All our dreams are gone, and now we've drowned. Everything is lost, never to be found. Galera, o negócio é denso aqui, viu? Não é nem tenso, é denso mesmo. Everything we lost and we never found.
ever found. Perna agora. Não. Sai até meio sem graça até, né? Meio mole. Agora vamos comer agora. Então, como eu falei no começo do vídeo, o Rafa vai estar entrando em preparação. Vai ter um intervalo aí só um pouquinho pro Natal. Depois, ó, cortar tudo. Até a alma, né, Rafa? Vamos lá, né? Demorou? Pra secar. É isso aí. Valeu, galera. Até a próxima, viu? Valeu, Rafa. Obrigado. Tamo junto.